Salve, rapaziada! Beleza, aqui é o Thiago. Rapaziada, hoje um vídeo para falar sobre All-in-One. A galera sempre escuta falar All-in-One, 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 mas não sabe o que é isso, né? Fica perdido aí, muita gente fica perdido. E quer uma explicação. Procura, Thiago, explica sobre All-in-One. Por que que ele tem um custo-benefício bom, né? Por que que ele é o melhor pacote? Por que que vocês sempre recomendam? Então vamos falar aí hoje sobre o All-in-One, tá? All-in-One é um pacote que é vendido para a WebZen somente quando tem eventos de incremento de nível, tá? No caso, estamos tendo um evento hoje que o nível 1300 está subindo para 1350, o nível max do jogo, tá? O nível max da Season. E a WebZen colocou esse pacote à venda aqui, ó. Vou estar colocando à esquerda da sua tela. Esse pacote ele é muito bom porque ele vem 30 dias de tudo isso que você está vendo pela bagatela de 6.990 W-Coins. Caraca, Thiago! Que caro! Então mantém ele aí, 6.990 W-Coins. Você vai precisar ainda de gastar mais 1.500 W-Coins para estar colocando mais 28 dias de Gold. Aí, os últimos 2 dias ali, se ativa Gold, que é o WebZen te dá gratuito no período dos 30 dias aí. Aí você vai estar gastando 8.500 W-Coins, tá? Que é um pacote que eu faço à venda por R$ 350. Meu link do WhatsApp, o contato está na descrição desse vídeo, tá? Você pode estar entrando em contato comigo, fala que você é inscrito do canal, gostaria de comprar W-Coins. É muito mais barato do que comprar em qualquer outro lugar aí, tá? Vendo W-Coins muito mais barato. E na sua direita do seu vídeo agora eu vou estar colocando, caso você queira comprar, eu já vou estar colocando os valores. O Panda, tá? O Ring Panda, o Sylph Healing, o Master Sylph Welt, Master Sylph Assassin. Infelizmente não vende talismã de modo normal, tá? No X-Shop ali. E vou colocar mais o Gold Channel. Cara, deu 12.200 W-Coins. Só que tem um problema. O nosso Ring é um Ring normal, não é o Ring Panda. Ou seja, ele pega menos XP. E não temos o talismã of Assassin 3. Então a XP ficou muito mais fraca por 12.200 W-Coins, tá? Cara, não tem como, não tem como, é muito caro comprar a parte. Então a galera prefere sempre comprar All in One, que é o melhor pacote, 30 dias de up. É muito bom, cara. O custo-benefício dele é gigante, a economia que você faz, seu bolso agradece, tá? Então entre em contato aí, quem quiser estar tá comprando W-Coins com a gente aí, é muito mais barato. Cara, estamos pegando 17 milhões de XP aqui, não estamos no HS, estamos em Ida Gray, né? Em Gray Ida. Aqui não é o HS, aqui é o HS. Infelizmente o SM morreu, ele tava com 7 bem porcaria. Aí colocamos esse setzinho aqui, tá? Mais 3, mais 7% de DD. E aí agora ele está aguentando ficar no spot aí. A galera morreu e perdemos HS. Mas esse vídeo tá sendo lançado durante a manutenção agora, né? Então provavelmente a gente vai torcer para conseguir catar um HS aí. Vamos torcer muito para conseguir catar um HS na volta da manutenção. Bom. O que mais eu tenho para falar para vocês aí? O que mais a gente tem para falar sobre o All-in-One, tá? A duração dele de 30 dias, né? Como eu já ativei hoje, então 29 dias, 12 horas e uns minutos. 29 dias, 29 dias. Cara, é muita coisa. O talismã é esse daqui, tá? 29 dias de talismã, cara. Até o dia 25 do 2, cara. Olha só isso aqui, o Pink Panda, 65% de XP a mais ali. É muita coisa. Mais o Pet Panda. É muita coisa, tá? Tá muito forte, cara. Esse ASM de Glory aqui. Cara, tá, é muita coisa, cara. Muita coisa All-in-One. Então eu recomendo fortemente vocês estarem comprando All-in-One. E também dá aquela força pro canal, né? Hoje estou fazendo a reformulação no canal. Aproveitei que eu não pude fazer live lá na Twitch, né? E vamos fazer a reformulação do canal. Vai ter a manutenção e tal. Vamos trocar o layout do canal. Vou estar colocando o layout. Estou fazendo ele aqui. Deixa eu até dar uma palhinha aí. Esse vai ser o novo layout do canal. Estamos mudando tudo. Vou mudar tudo. Estou trabalhando nele aqui. Estou trabalhando nele. Estou trabalhando. Já coloquei até o webcam aqui, ó. Olha lá. Estamos trabalhando para deixar o canal melhor para vocês aí. Espero que vocês curtam o canal aí. O novo momento do canal. A partir daqui vamos mudar bastante. Vamos mudar bastante coisa. Vocês vão estar até vendo na telinha de o end card, né? Quando acaba o vídeo. Tem sempre um end card lá, que é o card que sugere, né, o próximo vídeo para você assistir. A galera, isso aí, a galera gosta, né, de um vídeo, uma sugestão de um vídeo aí. Então vai ter um end card lá, bacaninha. Já mudei bastante, já mudei tudo nele lá. E é isso aí. Bom, esse foi o vídeo, tá? Esse foi o vídeo explicando aí sobre o All-in-One.
Lembrando que temos na descrição aí o nosso grupo no WhatsApp do Lost Ark, tá? De agora dia 8 estaremos indo jogar Lost Ark em peso, cara. Tem uma galera lá no grupo Lost Ark. E também temos os grupos no WhatsApp Demo Online, cara. Fiquem à vontade pra entrar, mas é players, tá? Não é pra divulgação de servidor. Quem entrar divulgando o servidor vai ser banido na hora. E a gente também vai aproveitar pra falar mal do servidor, obviamente. Mas também temos lá o link pra quem quiser fazer divulgação de servidor, né? Você tem o seu private server aí, você quer fazer a divulgação do servidor, ou tem um amigo aí que tem um private server, entre em contato com a gente que a gente faz a divulgação do servidor aí. Valeu? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham curtido, espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço a todos vocês, não esquece de deixar o like aí pela essa nossa webcam que a gente colocou aí. Um forte abraço a todos. Fui!